Alô, secadores, não adiantou. Isso aqui é Flamengo, irmão. Tem que respeitar. Secador vacilão, só quer me criticar. Fica secando o Flamengo, sentado no sofá. Resultado da mistura, da segunda com a terceira. A vergonha aqui do Rio nunca serão de primeira. Mas no Maracanã, esses caras não se criam. Tomam surra de noite, passam vergonha de dia.